Pula Fogueira. 18º Pula Fogueira de volta com força total em Quixadá. É o prefeito Hilário Marques resgatando as festas populares. E a gente vai conversar agora com o nosso grande amigo Cláudio do Forrozão Pau de Arara. Cláudio, Pula Fogueira voltando com força total, prefeito Hilário Marques resgatando as festas populares e dando vez às bandas locais. Muito bem, Gibson. É um prazer muito grande para nós, é muito gratificante para nós que das bandas locais receber esse convite, esse apoio, esse incentivo que da gente vir participar desse 18º Pula Fogueira que estava esquecido, né? E com certeza Hilário Marques está aí resgatando a nossa cultura e trazendo, incentivando nós das bandas locais. Muito obrigado. Esse aqui é meu Pau de Arara ao vivo. 18º Pula Fogueira é só animação. Pula Fogueira voltando com força total. E vamos conversar agora com a nossa secretária de saúde, Juliana Câmara. Juliana, quais são as ações aqui no 18º Pula Fogueira da Secretaria de Saúde? Boa noite a todos, é um grande prazer nosso, da Secretaria de Saúde, em parceria com todas as secretarias, estar aqui nesse grande evento, resgatando a cultura da nossa população. E hoje aqui a Secretaria de Saúde está com um stand junto com a Ação Social e a Secretaria do DMT e Segurança. Para quê? Nesse stand, é um stand em que dá segurança para os nossos munícipes, onde ele dá suporte para todos os assuntos. Se ele quer prevenção de infecção sexualmente transmissível, ele vai lá no stand da prefeitura. Se ele quer ajuda na questão da segurança, denunciar algum agravo de violência, ele vai no stand da saúde. Na saúde também nós estamos tendo a nossa equipe de pronto-socorro, estão aqui no evento com ambulância. Garantimos também todos os insumos básicos para os nossos munícipes. Então temos lá na UPA todo médico, medicamentos, todo o suporte para um grande evento que é o Pula Fogueira. Para não só os nossos munícipes, mas para todos da região de Quixadá. Pula Fogueira, vem reacender essa chama. Estamos aqui no camarote do evento, ao lado aqui do secretário de Finanças e Planejamento, Denis Dutra, que está completando mais um aninho de vida. Parabéns, secretário. Muita paz, muita saúde, muitas alegrias. Comemorar o seu aniversário em grande estilo, na volta do Pula Fogueira, é bom demais, hein? Pois é, meu amigo Gibson Costa. Nós estamos aqui no camarote. Dizer para você, nós passamos 8 anos parados, ou seja, parado financeiramente. Infelizmente, quando o pessoal fala e não ter o Pula Fogueira para nós, que trabalhamos na Secretaria de Finanças, é bastante gratificante, porque nós conseguimos trazer pessoas de fora, nós aquecemos a economia do município, porque não é só o pessoal da praça, os hotéis estão lotados, os restaurantes têm que vender, o verdureiro tem que vender, o açougueiro tem que vender, ou seja, o nosso comércio fica aquecido. É isso que eu acho importante. Quem critica hoje o Pula Fogueira, eles não estão usando da sua franqueza, da sua intimidade, porque está aqui lotado, muitas pessoas prestigiando o nosso Pula Fogueira. Eu quero parabenizar o nosso prefeito Hilário Marques, que resgatou o nosso Pula Fogueira. A tradição de volta a Quixadá, com uma grande atração na primeira noite. Bota pra moer, cantou Caju, que alegria, hein? Rapaz, é demais aqui. A gente tá aqui de volta à cidade de Quixadá, fazendo o 18º Pula Fogueira. Só tenho que agradecer à Secretaria de Cultura, ao prefeito, ao governo municipal, que está nos trazendo aqui para fazer essa festa maravilhosa, cantar para essa galera forrozeira de Quixadá e mostrar como se faz o forró e como se faz o São João Junino aí, essa quadrilha aí que a gente sabe fazer, e estamos aí para fazer essa festa maravilhosa. E bota pra mover, e o rei do cabaré. 18º Pula Fogueira voltando com força total. Estamos na primeira noite. Vem aí depois várias noites e é só alegria, é só diversão. O que você tá achando aqui do 18º Pula Fogueira, da volta do Pula Fogueira? Tô adorando e espero que venha outro. Sarrando e quicando, sarrando. Legal.
Legal, e a festa continua aqui na Praça José de Barros. Primeira noite do Pula Fogueira, a volta do Pula Fogueira, 18º Pula Fogueira, uma realização da Prefeitura Municipal de Quixadá, gestão inteligente, governo justo e a juventude marcando presença. O que você está achando da primeira noite do Pula Fogueira, da volta do Pula Fogueira? Tá ótimo, a Prefeitura está de parabéns e espero que as outras noites sejam melhores ainda. Pula Fogueira voltando com força total, trazendo de volta alegria, diversão e também renda. Vamos conversar agora com o César, que está com a sua barraca montada aqui no evento. César, como é que tá as vendas nesta primeira noite de Pula Fogueira? Voltando com força total. Com certeza. Rapaz, graças a Deus tá com sucesso. César, o que você está achando aí da volta do nosso prefeito Hilário Marques? Demorou acima de 10. 13. Legal, primeira noite da volta do Pula Fogueira, é só alegria, diversão e segurança que não pode faltar. Estamos aqui com o Tenente Coronel Rodrigues. Tenente Coronel, como é que tá a primeira noite do Pula Fogueira? No momento a gente se encontra sem alteração, são 1h já. Nós tivemos aqui a cavalaria, tivemos viatura, um efetivo de 40 homens. E tranquilidade, é como disse que vai ser. Não é só a primeira noite, mas todas as noites vai ser tranquilo. Ocorrências vão acontecer porque é natural, mas com certeza sem coisas de maior gravidade.